Pois é, pessoal, agora na hora de ir embora, a areia aqui tá muito fofa, muito fofa. Não consegui subir. Vou mostrar aqui, ó. Vou ter que tirar um pouco da calibração dos pneus para poder sair daqui. A areia aqui, ó, tá fofa, fofinha, fofinha, fofinha. Vou ter que tirar aqui, descalibrar os pneus do carro para poder subir, senão eu não saio daqui hoje. Agora eu vi, era para ter ficado lá em cima. Eu vi que tava fofa. É, era para ter ficado ali em cima. Eu quis descer. A culpa é minha. Desci, fui lá para aquela ponta. Agora vamos diminuir a calibragem dos pneus para a gente poder subir aqui de boa. Ir para casa e lá na frente eu calibro os pneus no posto. Bom, vamos ver se agora dá certo. Eu tirei um pouquinho de ar aqui. Não sei se ainda vou ter que tirar mais. Vou ter que tirar mais ainda. Bom dia, meus amigos. Bom dia. Nós estamos aqui, ó, nos Pinheiros da Via Costeira. Agora vamos fazer aquele voo até lá, a engorda da praia. Deixa eu dar aqui uma ajeitada. Vamos lá na engorda da praia. Deixa eu ajustar mais um pouquinho aqui. Pra gente poder fazer esse voo aqui show. Deixa eu. Isso, agora deixa eu botar ele aqui pro lado. Isso, agora aqui que ele tem que ir, ó. Agora vamos pra frente. Vamos lá. Ali está o drone. Deixa eu botar ele um pouquinho mais para cá. Estou acompanhando ele aqui. Pois é, pessoal, peguei essa dica aqui com o Christian, que nesse horário é um horáriozinho mais tranquilo, é um horário mais calmo. Então a gente vai fazer aqui esse voo até lá, a engorda da praia. Estamos indo, vamos ter que aumentar aqui a velocidade. Estamos indo aqui por cima da praia. Peço a você que vá deixando o like aí pra gente. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. Nos ajude aí nesse meu segundo voo longo, né, praticamente. Já estamos aqui nos aproximando do hotel Shares. Olha aí como é que tá, pessoal. A draga, ela deu uma saída. A draga, ela foi agora foi lá para Jazida. Estamos chegando aqui no hotel Shares. Aí, ó, a parte da, vejam aí como é que está a obra, né? Como tá a obra, olha só. Estamos passando aqui em frente ao hotel Shears.
Essa outra parte aqui geralmente é onde a gente fica. Olha só como é que tá já aí a engorda, o paredão de areia que tem aí, ó. Já tem todo esse paredão aí de areia. Vamos subir um pouco mais. Pois é, pessoal, agora vamos olhar aqui o mar. A draga já foi lá na jazida, já foi lá para a jazida. Aí tá o Hotel Xeres. Para baixo que vamos colocar. Vamos passar aqui pela frente. Então tá aí, ó, toda essa parte aqui do hotel. Vamos olhar o oceano. Vamos olhar o oceano melhor, né? Aí, ó, nosso Oceano Atlântico. Dá um girozinho aqui. Pequeno giro. Olha aí o Hotel Xeres. Vamos nos afastar um pouquinho aqui do hotel pra gente pegar um take melhor aqui do hotel, ó. É o Hotel Xeres. Agora vamos para o lado, ficar mais próximo aqui e vejam como é que está aqui da parte de cima, como é que está a obra. Assim está a Assim vai o andamento da engorda da praia. Agora vamos voltar aqui para os pinheiros da Via Costeira. Estamos vindo aqui por cima do mar. Realmente não tem vento, é tranquilo esse horário. É muito bom para se voar mesmo. Vamos vir aqui por cima da obra. A gente vai vir aqui por cima do canteiro de obras. Vamos passar aqui em cima do canteiro de obras. Apesar que está muito bonito, é ver o mar, é vir aqui por cima das ondas. Daqui a pouco o drone chega por aqui e vocês vão me ver aqui nos pinheiros da Via Costeira. Criei coragem, pessoal, criei coragem. É pra deixar o like, hein? Criei coragem. Perdi o medo. É pra aplaudir de pé. Deixa o like aí pra gente. Deixa aquele like maroto aí pra gente. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. A gente agradece. Eu não estou vendo o drone ainda, mas daqui a pouco ele aparece.
É para aplaudir de pé, meus amigos. Ah, já tô vendo ali o drone. Vamos colocar ele aqui um pouquinho mais perto agora. Deixa eu baixar ele um pouquinho mais também. E vamos ver mais... aqui mais ao lado da... opa, isso. Um pouquinho mais do lado. Calma que ainda tô... dei aqui uma... mais próximo aqui da... tem uns pássaros ali. Aqui tá ele, aqui vem vindo ele. Deixa eu diminuir um pouquinho aqui a velocidade. Agora dá para ele vir mais sossegado, mais tranquilo. Aqui vem ele. Aqui estou eu. Aí, pessoal, tô aqui, ó. E aí, rapaziada, deu certo o nosso voo um pouquinho mais longo. Estamos aqui nos pinheiros, vamos aproveitar, vamos dar uma explorada aqui nos pinheiros também. Vamos aproveitar esse momento. Vamos aqui mais na frente um pouquinho. Vamos ali na frente, pinheiros da Via Costeira. Já fomos longe, muito longe para... quem voava muito pouco, a gente foi muito longe, fomos até a obra. Aqui tem um localzinho que tem um pouco mais de pessoas por aqui. Aqui nos pinheiros. Vamos dar aqui uma subida para a gente ver os pinheiros do alto. Nosso Oceano Atlântico. Ainda cheguei um pouquinho tarde, era para ter vindo mais cedo. Olha, eu tô aqui na frente. Vamos ver os pinheiros aqui do alto. Olha só que coisa bonita. Cidade do Natal, Rio Grande do Norte. A gente vai agradecendo aí a sua presença. Pedindo o seu like. Deixa o like aí pra gente. Aí na frente o Hotel Wish. Ó, tem uma pequena cratera aqui na frente, ó. Não sei se foi recente essa cratera ou se ela já tinha antes. Eu acho que isso aqui é recente. Bom, vamos trazer o drone bizonho de volta. Voo foi muito bom. Voo foi legal. Perdemos o medo. Mas também não se pode fazer muita graça, perdemos o medo, mas vamos manter a prudência.
isso aí, um voozinho de 13, 14 minutos. Olha só que show. Agora vamos ver como é que como ficou as imagens lá. Tá aqui o drone. Então a gente agradece aí a presença de todos vocês. Muito obrigado. Muito obrigado você aí que nos acompanha recentemente, desde sempre. A gente agradece aí sua presença. E aí, valeu, meus amigos. Muito obrigado mesmo. Tchau.